com problemas no seu overlock e arrebenta fio e você não sabe mais o que fazer? Vem com a Hat que eu vou ajudar vocês! Ikimashou! Eu não sei se vocês sabem, mas eu leio todos os comentários aqui do canal e eu percebi que vocês têm bastante dúvidas relacionadas à costura. Tanto como regular os pontos da máquina, consertar, passar a linha, várias coisinhas que influenciam na hora da gente fazer alguma peça ou criar alguma coisa. E por causa dessas dúvidas, eu decidi fazer um quadro novo aqui no canal chamado Help Costura. E esse quadro é pra ajudar vocês a tirar todas as dúvidas, aquelas dúvidas que quando surgem a gente não sabe o que fazer e não sabe a quem correr pra ter ajuda. Então, se vocês tiverem qualquer dúvida sobre costura, deixa aqui nos comentários que eu vou tentar fazer vários vídeos pra solucionar a dúvida de vocês. E esse vai ser o vídeo de estreia do quadro Help Costura. E o primeiro vídeo que eu decidi trazer pra vocês é sobre a máquina overlock. Eu recebi vários comentários com dúvidas sobre arrebentar os fios na máquina overlock. E eu separei alguns itens, algumas coisas muito importantes pra vocês conseguirem costurar sem ficar arrebentando o fio. Então deixa seu like, se inscreve no canal, maratona todos os vídeos de costura do Ateliê da Hat e vem ser um sonhador! Essa aqui é a minha máquina overlock, é overlock chinesinha. Eu vou explicar pra vocês nessa máquina aqui, mas serve pra qualquer máquina, tá bom? É algumas dicas que vocês fazendo na máquina de vocês, vocês vão conseguir descobrir qual é o problema e tentar resolver, tá bom? Então, essa é a minha máquina, ela abre aqui, aqui e aqui do lado, tá? Ela vai uma linha e dois fios, ou três fios se quiser, tá? Isso fica ao gosto de vocês. A primeira coisa quando vocês forem costurar é verificar se vocês passaram a linha corretamente em todos os lugares. Essa máquina aqui tem muito, mas muito lugar para passar a linha. Tem três cones diferentes, então você já deve imaginar o trabalho que deve dar passar a linha e os fios em todos os lugares. Então tem muitos furinhos, muitos lugares para passar, alguns lugares dentro da máquina. Então a primeira coisa, verifica se passou todos os fios e as linhas corretamente em todos os lugares. Qualquer lugarzinho que você passar diferente, pode enroscar, arrebentar o fio ou a linha e acabar estragando todo o processo para poder fazer a sua roupa. Então a primeira coisa, verifica se passou a linha e os fios em todos os lugares corretos. É que se vocês tiverem qualquer dúvida que estiver arrebentando os fios, verifica aonde está arrebentando. Às vezes eu tô costurando e eu vejo que fica arrebentando muita linha aqui que vai na agulha. Aí eu verifico, a agulha tá mal colocada, ou então eu esqueci de passar aqui nessa curvinha. Se tá estourando muito aqui do lado, eu venho aqui do lado e olho, ah, a tensão tá muito apertada, ah, tem uma poeirinha aqui, tá na hora de dar uma limpada. Então se vocês verificam qual dos três que anda arrebentando mais, que dificilmente vai arrebentar os três. Se tá arrebentando os três, tem muita coisa errada na máquina. Normalmente vai arrebentar um ou outro. E o que acontece bastante também é arrebentar o mesmo lugar. Às vezes eu tô costurando e arrebenta demais esse daqui. Se tiver arrebentando demais o mesmo lugar estiver arrebentando três ou quatro vezes, vocês podem tirar o fio de todos os lugares e passar tudo de novo. É sério, às vezes só de você tirar todo o fio da máquina e passar tudo de novo, já resolve o seu problema. Já aconteceu várias vezes comigo de eu passar a linha, passar o fio, e não saber de onde estava vindo o problema, eu tirei tudo. Falei, quer saber? Vou arrancar tudo da máquina. Arranquei tudo da máquina e passei tudo de novo. Voltou a funcionar. Parou de arrebentar, voltou tudo normal. O ponto ficou até mais bonito. Então, às vezes, você tira todos os fios e passa tudo de novo. Às vezes, é a solução. Dá um pouquinho de trabalho? Dá. Mas, às vezes, é a solução. Tentou tudo e não deu certo? Tira todos os fios, tira todas as linhas e passa tudo de novo, que pode ser que resolva o seu problema. É a tensão. A tensão serve para regular o ponto da máquina. Então, se você apertar a tensão demais, ela vai enrugar o tecido e pode chegar a arrebentar. Então, a tensão é muito importante para evitar de arrebentar o seu fio ou a sua linha e também ficar um ponto bem bonito. As tensões da minha máquina são 3.
Então são esses três lugares que tem as tensões e que a gente vai ajustar pra na hora de você costurar fica uma costura bem bonita e bem legal. Normalmente, quando arrebenta o fio por causa de tensão, é porque ela tá muito apertada, aí na hora de o fio passar, ele não desliza. Assim, ó, ele não vai deslizando, ele gruda e faz força pro fio passar por alguma parte da máquina e acaba estourando nesse processo. Então verifica a tensão, porque se tá arrebentando pode ser que esteja apertada demais e isso pode ser que esteja estourando o seu fio ou a sua linha. Outra coisa muito importante também é o jeito que vocês costuram. O pedalzinho tá aqui, o tecidinho tá aqui. Se vocês costurarem rápido demais, barulho já vai perceber que não é uma coisa muito legal de se fazer. Não tô falando que vocês não podem costurar rápido, vocês podem costurar rápido sim, mas sempre com jeitinho. O preferível é que vocês costurem um pouquinho mais devagar, segurando o tecido, verificando e pisando um pouquinho mais devagar, aos pouquinhos, ó. Então não é que vocês não possam costurar rápido, mas pelo fato de você jogar com tudo, pisa com tudo e costura de qualquer jeito, acaba, além de às vezes arrebentar o ponto da máquina, ficando uma costura feia, assim, mal feita. Então costura mais devagarinho, empurrando o paninho certinho, com mais paciência, com mais calma. Pisa de levinho aqui, vai indo aos pouquinhos. Então essa é outra coisa muito importante, pisar com tudo rápido demais. Às vezes acaba estourando o fio, embolando coisas dentro da máquina. Então costura sempre com aquela calma, com cuidado, que tudo vai dar certo. É a limpeza. Pra quem não sabe, essa máquina ela corta e costura. Então, quando ela corta, ela solta, tá vendo aqui, ó, sujeirinha. Vou passar a mão aqui pra vocês verem. Ó como que saiu a mão. Tá vendo, ó? Essas sujeirinhas são fiapinhos de tecido, são restinhos de tecido. Então, conforme a gente vai costurando, ela vai cortando tecido e costura. Corta o tecido e costura. Nisso, o que que acontece? Vai soltando tecidinhos, poeirinhas, fiapinhos de tecidos, pedacinhos de linha, sem contar a poeira também, né, que às vezes acaba juntando poeira. Essas poeirinhas, esses restinhos de tecido, às vezes eles podem entrar em algum cantinho da máquina que evita do fio conseguir correr melhor. Eu não sei se vocês repararam, mas os furinhos que tem pra passar a linha nessa máquina são furinhos muito pequenininhos. Então qualquer furinho pequenininho que entrar um fiapinho de tecido, pode ser que acabe estourando a linha. Então a limpeza é muito importante, e pode ser que acabe tampando algum desses furinhos e acabar arrebentando a sua linha e estragando totalmente a sua costura. Então sempre fica de olho na limpeza da sua máquina. Já que a gente tá falando de overlock, a gente não pode esquecer de falar de linhas e fios. Existem as linhas, né, de várias cores e vários tamanhos diferentes, que normalmente são esses cones assim grandes ou os pequenininhos também. Agora já o fio de overlock, ele tem algumas diferenças dependendo dos lugares que você compra. E isso interfere muito pro seu ponto arrebentar ou seu ponto ficar bonito. Existem duas categorias de fios, os que são desses rolinhos aqui, ó, que é um rolinho de meio que um papelão, tá vendo, ó? É um rolinho de papelão. E existe outra categoria que é o de plástico, tá vendo, ó? Que é o cone inteirinho de plástico. Entre um e outro tem uma pequena diferença. A única coisa que eu percebi é que os de plástico, além de ele ser um pouquinho mais caro, essa voltinha aqui, por ser de plástico, passa por uma máquina, por um processo. Então aqui ele é mais lisinho, aqui ele é mais lisinho. De você passar a mão aqui, você sente, ó, que ele é bem mais lisinho. E o que que isso tem a ver com arrebentar ponto da overlock? Tem tudo, tudo a ver. Esses de papelão, por ser papelão, o corte assim não é aquelas coisas. Ó, fica uma rebarbinha aqui, outra amassadinha aqui. Às vezes aqui em cima fica uns enrugadinhos. Na hora de usar na máquina, às vezes ele enrosca aqui assim, ó, por exemplo. Tá vendo aqui, ó? Ele enroscou. Tem um furo aqui, ó. Ó o furo. Tá vendo? E ó, enroscou, ó.
Então, às vezes, quando a gente coloca o cone na máquina, acaba enroscando no próprio cone, ou aqui em cima, ou aqui embaixo. Eu já cheguei a ver a máquina rebentando e parei para reparar, era isso, ele estava enroscando nessa partezinha de baixo. Por isso que quando dá e quando eu acho, né, que tem loja que não tem, eu prefiro comprar esse de plástico porque ele não tem perigo de ficar enroscando, né, porque se enrosca aqui, arrebenta a linha na máquina, né, não tem jeito. Então por isso que eu prefiro um pouquinho mais esse de plástico, apesar de ser um pouquinho mais caro, ele acaba sendo assim, um pouquinho melhor por causa disso, não fica enroscando. Mas também não é nada assim, ó, né, nada que não dá pra dar um jeitinho, não são todos também, é só de vez em quando que enrosca. Mas assim, acaba tendo um pouquinho menos de dor de cabeça, né? Então se der e se encontrar, o de plástico é um pouquinho melhor por causa disso. Vocês verificarem a qualidade dos fios de vocês. Se vocês chegarem numa loja e o cone estiver assim, não compre esse cone, porque ele tem que vir com plastiquinho, é pra proteger da umidade, proteger da poeira. No ateliê, eu deixo ele assim porque eu tô usando toda hora. Eu tenho bastante cuidado com eles, apesar deles estarem aqui na estante expostos. Então, verifica na loja, olha bem, vê se ele não tá muito empoeirado aqui em cima, né? Porque por mais que eu deixe ele descoberto, ó, não tem poeira aqui. Você não vê sujeira aqui. Conforme passar do tempo, o fio vai ficando podre, ele vai ficando meio velho, ele arrebenta. Você puxa assim, ele já não estica direito. Na hora que você faz assim, ele já vai arrebentando. Vendo? Você sente quando o fio, ele tá mais novinho, ele demora um pouquinho mais pra arrebentar. Não é uma coisa assim que você já pegou, já arrebenta. Fora que dá pra ver também, ó, os porinhos. Ele parece uma pluminha. Aí você puxa, ele fica um fio bem fininho, tá vendo? Ó? Solto, puxou. Solto. Puxou. Dá pra ver que quando você puxa, dá uma esticadinha. Então é muito importante vocês verificarem se o fio tá mais novinho, tá bem embalado, bem guardado, e se vocês também estão guardando direitinho o fio de vocês. Cuidado com o fio é muito importante também pra ficar evitando de dar problemas na máquina, problemas no ponto da máquina, e evitar também de arrebentar. É o fio estar seco. Conforme ele vai ficando um pouquinho mais velho, ou então também, dependendo da loja, né, do fornecedor, pode ser que ele esteja assim um pouquinho ressecado. Então, uma coisa que eu costumo fazer, que eu até aprendi com um moço que conserta a máquina, é passar silicone. Eu uso esse silicone aqui, ó. Ele é silicone vendido em armarinhos de costura, tem até um desenhozinho aqui, ó. Uma maquininha de costura. E ele é muito bom pra você poder passar no fio pra reidratar ele e ele voltar a ficar com aquela consistência assim mais esticadinha, né? Esse negocinho de que estica. Ele dá uma vida de novo pro fio. Eu passo ele aqui em cima, né? Passo bem aqui em cima, bastante, e deixo dar uma escorridinha pra poder dar uma reidratada e evitar de que fique arrebentando. Não é sempre que precisa fazer isso. Primeiro verifica tudo. Se você olhar e perceber que o fio tá seco, não tá tendo aquela elasticidade como eu mostrei, ver que o fio tá meio estranho, meio ressecado, não tá esticando direito, nesse caso você usa o silicone, passa assim, não é muito, tá? É um tanto aqui em cima, você deixa ele dar uma escorridinha, faz uns minutinhos pra ele puxar, né? Porque ele vai puxar esse silicone, aí ele vai reidratar e pode ser que dê uma ajudadinha. Então fica mais uma dica aí, que pode ser que ajude vocês no problema da máquina. Eu espero ter ajudado vocês, que tudo dê certo. O importante é ter bastante paciência, tentar tudo que eu falei com muita calma. Verifica tudo se não tá faltando nada. E se depois de você ter feito tudo com muita calma e muita paciência, você não tiver conseguido resolver o seu problema, eu indico que vocês levem no armarinho de costura, em algum lugar especializado em consertos de máquinas de costura. Porque infelizmente, às vezes, não tem como a gente consertar, não tem como a gente resolver. Pode ser alguma coisinha dentro que a gente não tá vendo, alguma coisa que a gente não tenha pecinha ou ferramenta pra resolver. Então, se infelizmente não der certo, eu indico vocês levarem uma armarinha de costura, que eles vão conseguir ver direitinho o problema e resolver pra vocês. Eu espero ter ajudado, tentei mostrar o máximo possível daquilo que eu conheço, daquilo que eu tentei e funcionou. Então eu quis compartilhar isso com vocês, pra que vocês também consigam conhecer um pouco sobre a máquina de vocês e tentar consertar. Não esqueça de deixar o seu like, dizem o que vocês acharam do Help Costura, se vocês têm algumas dicas, algumas ideias de vídeos, algumas dúvidas. Deixem aí nos comentários então. E nos vemos no próximo vídeo. Bye, bye!